E aí, Lucas Bicho, porra! Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, antes de tudo, queria mostrar pra vocês meu cabelo que eu cortei, tá? Meu cabelo tava chegando na cintura, mas eu cortei. Porque eu tô tentando tirar o preto, né, como eu falei. Só que mais do que isso, eu não tenho coragem de cortar. Mas eu quis cortar ele assim e eu amei meu cabelo desse jeito. E vocês gostaram do meu cabelo assim? Bom, eu, igual tá aí no título, eu vou trazer um Se Arrume Comigo pra um show. Mas o que acontece? Não vai ser em tempo real. Porque o que que acontece? Aqui em Belo Horizonte tá tendo um evento dia 7, dia 14 de maio, que chama Festival Sertanejo. Que vai vários cantores, Henrique Juliano, Zé Felipe, Genete Cristiano, etc. João Gomes, Barões da Pisadinha. O do dia 7 já foi e eu fui. E dia 14 eu vou de novo. Aí eu quis trazer um sarrão comigo como pra me usar de inspiração no dia 14. Eu não quis fazer um sarrão comigo em tempo real, porque eu sei que ia dar errado, né? Então eu prefiro evitar. Aí, como agora hoje eu tô de boa, eu resolvi gravar. E vou mostrar pra vocês, tá? Assim, não precisa ser necessariamente pra um show essa maquiagem, pode ser pra qualquer evento. E espero que vocês gostem, tá? Curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Bom, gente, a minha maquiagem do dia 7 foi essa daqui. Como vocês viram, tô com cílios, né, postiço. Botei um brilhozinho aqui assim. Só que dessa vez, no dia 14 que eu vou, eu não quero fazer nada pá. Eu quero fazer uma pele bem feita, mas eu não quero, assim, colocar cílios postiço. Porque eu não gosto de usar cílios postiço, eu nem sei porque que eu usei. Então eu quero trazer uma maquiagem, assim, com a pele bem profissional, bem pá, pra uma pele duradoura. Mas um olho mais simples, tá? Mas com bastante... Vocês vão ver, gente, vai ser bonito, vai dar certo. Então, assim, eu espero que vocês gostem e vamos começar com a fazer essa pele. Bom, começando a hidratação, eu vou misturar dois produtos. Eu vou pegar esse nível aqui, nutritivo, tá? Porque a minha pele é bem seca, com um sérum da Júlia Peixoto. Pode ser qualquer sérum. Aí eu vou fazer uma misturinha aqui na minha mão mesmo do sérum e do creme, tá? Ah, e antes de passar esse creme, a minha pele já tá hidratada, tá? Aí eu vou vir com uma bruma fixadora, vou usar essa aqui da Bruna Tavares. Aí agora que secou, eu vou usar a minha misturinha que eu fiz, tá? Do sérum e do creme. Agora, gente, assim, eu quero uma pele bem iluminada, tá? Eu vou vir com o BT Glotion na cor Lume. Tá, da Bruna Tavares, eu peguei esse pincel aqui, que ele é bem assim, ele é da Macrylan de pó iluminador, ele é o B122, só que ele é bem assim, ele é bem macio. Aí eu vou passar com ele, tá? Vou pegar aqui. Agora eu vou pegar um pouco do primer da Bruna, tá, o BT Blur, e vou passar... Só aqui, ó, só um pouquinho aqui. A minha pele é bem seca, então meus poros não são muito expostos, não. É só nessa areazinha aqui que eu gosto de passar pra dar um blur. Não passo no nariz e nem em nenhum outro lugar. Agora de base eu vou vir com duas. Eu vou vir com a BT Skin na cor F50 e a da Nina na cor 10. Porque eu quero a pigmentação dessa base com o glow dessa base. Aí eu vou misturar as duas. Agora de corretivo, eu vou vir com o da Bruna Tavares pra camuflar essas manchinhas que eu tenho. Na minha pele tá bem sequinha. Pra camuflar essas manchinhas que eu tenho aqui de olheira e tal. E depois eu venho com o corretivo pra iluminar. A minha cor é a M10. Se eu não quisesse iluminar, não precisava, mas eu quero. Eu vou vir com esse corretivo da Tracta na cor claro. E vou passar só um pouquinho aqui, assim. No nariz.
Esses são os pontos que eu gosto de iluminar. Minha testa eu não gosto de iluminar, não. Aí, pra iluminar, eu vou pegar a Esponja da Mari, a pequenininha, a Sister Blender. Bom, gente, iluminação feita, tá? Agora eu vou vir com o contorno. Eu vou usar essa paletona da Ruby Rose. E vou pegar esse tom aqui junto com esse, tá? De blush eu vou pegar o Malibu da Bruna Tavares, tá? Que ele é um blush bem pigmentado. E como, tipo assim, é um show, vai durar horas, a gente tem que passar coisas que, assim, que vai durar mais tempo, entendeu? Aí, então, bem pigmentado. Ó. Gente, o blush não fica assim não, tá? Ele sai, por causa que ele diminui de acordo com o que for passando o tempo, na hora que for passar o pó também. Gente, eu tava querendo furar minha sobrancelha. O que vocês acham? Eu acho que vai ficar legal. De iluminador, eu vou pegar o iluminador solto da Boca Rosa na cor Flash 01, tá? Porque ele é bem pá, então eu quero uma coisa bem pá. Vou pegar o restinho que tá aqui na tampa mesmo. Ó. Ele é um estouro. Só que ele, assim, ele é um estouro, mas ele tem micro partícula. Eu não sei, não dá pra explicar. Eu vou filmar de pertinho pra vocês verem. Pera aí. Gente, olha o poder disso. É muito babado. Olha, pra vocês verem. Ele é tipo um pigmento mesmo, ó. Ele é tipo um pó iluminador, literalmente um pó. Falando em pó, vamos passar o pó agora, né? É, eu vou usar o da Playboy, mas também tem o da Boca Rosa, que dá pra usar também, tá? Eu gosto tanto do da Boca Rosa quanto do da Playboy. Só que é uma opção mais baratinha e mais acessível. Eu vou tirar o excesso com esse, com essa esponjinha aqui mesmo de queijo. Não vou nem pegar a outra, não. E vou passar por todo o meu rosto. Ó, gente, se fosse antes, eu deixaria esse pó cozinhando aqui um pouquinho. Só que se ele ficar cozinhando, ele vai ficar uma pele mate. Eu não quero uma pele literalmente mate, eu quero uma pele mais glow. Pegar meu pincel aqui, que deu uma quebrada aqui, e vou espalhar todo esse pó. Agora, depois de ter selado tudo com pó, eu vou vir com essa bruma fixadora da Ruby Rose. Ela é glow, tá? Pra dar um glow na pele e tirar esse aspecto de pó. O meu ventilador de blogueira é uma folha de papel cartonato. Pra sobrancelha, vou pegar a BT Brow Shape, tá? A minha cor é a Dark Brow. E vou fazer minha sobrancelha. Olha a diferença de uma pra outra. Gente, se eu quisesse ficar só com essa pele e passar um rímel, tava ótimo já. Porque, nossa, essa pele ficou de milhões. Agora, o que acontece? Bom, no dia que eu fiz a minha maquiagem do show, eu só passei esse BT Velvet aqui, na cor Tia Rosé. Só passei o BT Velvet, passei um pigmento, um delineador e pronto. Só que, igual eu falei, eu quero uma maquiagem mais básica, porque eu queria muito só uma pele bem feita. E eu acho que vou fazer só um esfumado marrom, botar um pigmento e rindo. Acho que nem vou fazer ele delineado, não. Eu quero uma coisa simples pra vocês aprenderem fácil, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar a Nine Shades na cor Soft Brow, tá? Essa aqui. Pode ser. Não precisa necessariamente ser a paleta da Mari, não. Qualquer paleta que vocês tiverem aí tá ótimo. Vou pegar ela e vou depositar em toda a minha pálpebra. Aí, depois que eu depositei a sombra, eu vou pegar a mesma sombra, tá? Dark Brow, a Soft Brow, com um pincel bem fofinho, tirar o excesso, e vou esfumar a borda.
Aí eu vou esfumar em zigue-zague. Caso vocês quiserem, pode esfumar assim também, ó, em bolinha. Mas eu vou esfumar em zigue-zague porque eu quero fazer um gateado mais puxado. Aí você vai fazendo isso aqui, ó. Depois de ter feito isso nos dois olhos, eu vou pegar um pincel assim. Eu não sei se vai dar pra ver, mas é um pincel mais fininho. Eu vou pegar essa cor aqui, ó, que é a Dark Brown. Vou pegar um pouquinho dela. E vou depositar no meu canto externo do olho. Ó, assim, ó. Aí, depois de ter esfumado os dois olhos, eu peguei a cor mais escura e esfumei aqui embaixo também, tá? Igual eu falei, gente, se vocês não tiverem essa paleta, pode ser qualquer paleta. E não precisa ser necessariamente nessa cor, pode ser a cor que vocês quiserem. Agora, eu vou pegar a Special Day também da Mari. E vou pegar esse tom aqui, ó. Yours. Sei falar isso, não. Esse tom aqui, ó, mais dourado. Vou pegar com o dedo mesmo. E vou passar no meio da minha pálpebra. Ó, só pra dar uma iluminada. Gente, fiz isso, tá? Agora, o que acontece? Se vocês não quiserem fazer essa parte, não precisa, tá? Mas eu gosto. Eu vou pegar um pincel assim, ó, um pincel lápis. E vou pegar um pigmento branco. Esse aqui é da marca Auri, tá? Acha dela na Maquiadouro. Ele é assim, ele é tipo o iluminador da Boca Rosa. Aí você pega assim um pouquinho e passa no cantinho interno do olho. Ó, tá vendo? Só pra dar um brilhozinho de longe mesmo. Essa massa da Boca Rosa, o que acontece? O aplicador dela é assim, eu acho muito grosso. Quando a gente passa nos cílios, no caso eu, nos cílios do meio, fica muito bonito. Mas quando é bem aqui no cantinho, não dá pra me passar. Aí eu tô fazendo o quê? Passando essa máscara no meio dos meus cílios, né? Porque ela curva bem. E no cantinho, eu uso qualquer máscara. Hoje eu vou usar essa aqui da Visela, tá? Aí, vocês veem aí. Gente, rímel aplicado, tá? Agora eu vou fazer um contorno na minha boca com esse lápis aqui da Uni Makeup. E vou passar um gloss. E essa é a maquiagem que vocês podem ir pra show, pode ir pra festa, casamento, qualquer evento que vocês quiserem. Vocês gostaram? Eu amei a maquiagem, gente. Acho que ficou babado, olha. Ah, eu achei que tava filmando, mas não tava. Eu passei uma bruma, tá? A mesma bruma da Ruby Rose. Depois que eu passei o batom, tá? Pra finalizar. E é isso aí. E a maquiagem foi essa. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu amei a maquiagem. E o que acontece? Os produtos que eu usei que são mais caros, tipo o produto das blogueiras, pode substituir por qualquer coisa. O iluminador pode substituir por algum da Ruby Rose. O blush também da Ruby Rose. Tem várias opções no mercado. Eu só mostrei com os produtos que eu tenho, que eu gosto e que eu acho que vale a pena investir. Mas aí fica a critério de vocês, tá? Um beijo, até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, se inscrevam no canal, me sigam no meu Instagram. Curte, comenta, compartilha. E é isso aí. Beijo!